Alô? Alô? Bora, galera! Partiu, vem comigo! Assim, galera, agora é o peito total aqui. Eu e tu e eu. É nóis. Agora sim, aí sim. Onde? Não, base militar, base militar. Base militar. Hã? Ó, vou cair na fábrica aqui. Então. Oi? Caramba, esse merda jogando. Vou fazer a rua lá que vale. Conta aqui ver o chat, pá. Agora esse chat. Vai, bora ver qual é que o Gustavo joga. Esse merda do cara. Tô ligado. Desafio, roxar. Pra onde eu morri, tinha uns caras em cima do prédio. Garoto. Eu sou líder.
Não, na moral, mano, Não, mas depois. agora bugou mesmo. Depois dessa aí, os caras. O pior que bugou mesmo agora. Cara, nem fala nada. Me fala. Ei, sem zoar, tava do lado tudo lisinho, tava pegando tudo rápido. Aí do nada, quando ela ativa, treme, fica tremendo. Desculpinha, pá. É, ué, porque o cara que falou que quando caiu no prédio já morreu. Aí eu morri porque eu tava sem água. Não, morreu porque eu falei que não morreu. Ai, ai. Ah, Gabriel. Cesou, travou pra caralho, você viu? Mas agora a gente... Gabriel, fala aí, que tu quer que nós joga? Nossa, cala a boca, velho. Cala bem no chat. Só eu te carrego, velho. Uhum. O cara tem um Predador 17, tem Kit Razer, tem uhum. Caralho, 4. É, eu também. Cala a boca. Bota dançar aqui, Gustavo. Vem. Eu, se você vê, mano. Vem aqui, Gustavo. O meu coisa é tudo muito baixo. Vem aqui. Bota dançar. Peraí. Não tem nem. Olha, tem três assistindo, olha que alegria. Também vai ser o quê? William, Galvão e Gabriel, só. Ei, Gabriel, mas pra ver quem aí tá com. Aquele jeito. Aquele jeito lá, apanha o peito cachorro. Próximo eu vou logo. Eu vou chamar esse viado aqui pra ir logo também. Bora ver, apanhando. Aí, Gabriel. Joga o nosso aí, porque ele pode esquecer o outro. Eu vi, por isso eu tô falando também. Bora, galera. Vambora. Pra a 20ª vez, bora tentar cair na base sem morrer. É, vocês não morreram uma vez pra gente cair na base, não é? Eu nem sei como é que a gente ganhou essa parte. Ganhando, pô, vai ter uma partida. É, escada. Matei 5 naquela, foi? Vai matar todo mundo aqui sobre o deck. Vai ver o povo vai morrer, velho. Isolado. Aí, meu irmão, se eu pegar uma cabine aqui já era o mesmo. Eu caí no carro aí que eu... Opa, capa 2. Essa porra não cata, véi. Epa, M16 aqui. Olá, fala. Não, se quiser trombar mais em mim. Bora pra fora, bora pra fora. Que aqui não vai. Ô, tem um capa 2 aí. 2? É. Valeu. Dá o meu capa 2 aqui, mano. Primeiro. Bora pra onde? Bora pro 3 prédios, foda-se. Bora. Só entra dentro. Ignora se der ratiro, só entra. Só vai. Foda-se. Tá aberto já? Tem um cara aqui. Ele tá aqui em cima. Ou não, né? Pode acontecer essas coisas assim, né, mas... Mas
Eita, ó. Tá tendo treta aqui fora, meu irmão. Tem um pouco meio. Pega lá, só um tiro aqui. E tu tá doido? Tem embaixo. Eu tô assim. Sinceramente, eu tô com o cu na mão, velho. Se não ouvir bem e me pegar assim, eu tô fudido, meu irmão. Sai, meu irmão. Peguei capa 3. Eita, cuzão. Tô todo bugado. Deixa eu ver de onde tá vendo esse tiro. Acho 210, velho. Também tô achando, mas... É, velho, tá foda. Tô sem problema. É dois. Ó, oh, peraí, deixa eu ver. Não tinha essas coisas, não. Hã? Nem tudo. Capa 2. Ah, ele dos capa 2 aqui. Tá bom. Bora pro outro pra ele. Mano, tinha uns caras aqui, velho. Vou ajudar ele. Eita, João. Foi não. Foi bem do nosso lado, velho. Capa. Ô, oh, foi esse dois. Capa dele, velho. As ideias. As ideias. As ideias. As ideias desse maluco, velho. Cara, mó desumilde. Tá subindo lá em cima. Mano, então a gente encontrou outro carro, que nem naquela vez lá, velho. Não, acho que alguém tá lá no tiro, não. Aqui embaixo não. Granada, pensador. Opa, vamos trazer aqui. Mochila. Mochila 2. Eita. É, parece que eu vou continuar. Katana, não quer katana? Precisa de um capa 3. Gente, já tem isso. Tem um carro. Eita, cuzão. Tem um carro ali. Tá, eu vou ver. Tem um coach 2. Ah, não, pegou, né? Conectado aqui só passando só pra esse cara ali. Véi, eu vou trocar, velho. Não quero ser M16. Achei. Oi. Tem mina não, doido? Não. Foda, né? Bora. Bora, primeira pessoa, Battlefield aqui, bora. Massa em primeira pessoa, velho, na moral. Não vi esse kit, velho, tipo, nessa calça. Eu vi, só tentei mutear e parece assim, se forças sobrenaturais não deixa. Que eu boto o bagulho bem no meu inventário e não vai. Carrinho safe aqui. Bora, bora. Vem. Acabou, quer sair? Ah, vou deixar o carro aqui então. Bora, vai pros carros, bora pro carro. Ah, vai tomar seu cu. Ele tá atirando, tiro comendo. Bora, vem. Ó, o pau quebrando, pai. Bora. Se ganhar uma hoje é agora, se não ganhar força também, não ia ganhar mesmo.
Rala, rala. Ó, o tiozinho da buzina, vai. Pega até alguém atirando na gente, tá ligado? Quer ver eu matar o Lu? Pá! Pega a tropa lá, velho. A gente vai morrer só uma. Mas diga uma coisa, salve-se quem puder. Pode ir, pode ir, é um projeto. Tem que ter que passar isso. Mano, agora segura na mão de Deus aí nessa ponte. Tem demência. Aê, achei melhor laser. Legal, velho. Virar laser é muito bom no AK. Não, não falo no AK, não. Eu nem 16, mas. Ai, muito efetivo. Tem outro carro aqui, beleza. Tem esse carro, olha que legal. Mais uma minha vez, bota a minha carro. É, beleza, vai ser muito efetivo. Vai ser muito bom. Sim. Matar todo mundo com essa mirar laser. Só que você falou isso, agora eu vou matar os carros. Só vai lá. Merda nenhuma, velho, esses casos. Pode ficar sempre nada, né? Ai ai. Mais uma mirada aí. Ah, só que essa porra no cu, arrombado. Encontrei outro aqui. Bora. Vai lá, seu merda aí. Segurar na mão de Deus agora. Porque, né? Aquela fonte ali não é de Deus, aí. Segurar na mão de Deus. Eu corri o risco não, tu que corra, meu irmão, vai lá. Vai pro banco de trás. Vai que mesmo. Só isso aqui. Vou só esperar a safe fechar. Vai preto. Tem que ser um preto. Hã? Assim, vai dar um pouquinho de merda, mas. É porque a gente tá sem mira, ele tá sem arma, a gente tá sem tudo. Mas então, por isso que eu não queria ir. Porque ali, né, assim, pode ter um show da puta, estrela, né? Tem uns arrombados assim que gostam de comer. Ah, toma teu cu, velho, na moral. Fala, corre, corre, né, galera? Deixa que eu pego. Deixa que eu pego também. Aqui, olha o X. Seu lixo, valeu. Foda-se. Tô com a Negev, Negev aqui. Tô com Negev. Negev aqui do João Felipe. Ó, matar todo mundo com essa Negev. É, estão tirando. Agora RG, 8X na K, é o quê? É, Deus, deixou pra nós. Ó? Deixou pra nós. Cagada da porra. Bora lá pra ponte e pra ponte. E só espera dar aquela leve merda. Tá, ah, a gente já vai ver carinho, quer ver? Toque o drift. Vamos lá.
Tu porra, velho. Não consigo ver ele. Eu tô ouvindo um outro. Tá ouvindo, não tá vendo. Acho que ele tá numa dessas caçambas. Eu tô vendo ali onde ele tá. Aí, tá, acertou, caralho. Acertei não. Acertou, eu vi. Jorrou meio litro de sangue ali, velho. Eita, João. Opa, opa. Três carros, doido. Fudeu. Acertamos. Tô ficando sem bala. Eu derrubei um cara ali, matou um dois, né? Tá vindo mais um, tá vindo mais um. Foi um. Ainda bem que matou, fiquei sem bala. Ai! Ai, ai! O cara tava de carro. Nossa, que sorte do caralho. Meu amigo, se fala que não dei sorte. Mentira. Tá, mas cadê os outros caras que vazaram? Sei vazou lá. Tanto nele. Sei lá, pergunta. Ai, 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 ai. Me cura, me cura, me cura, me cura. É. Eu tenho um kit, relaxa. Eu o cara me varou. Vai tomar. Vai, salva o LOL aí. Bota pra instalar o LOL aí, enquanto a gente vai outra. Instala LOL? Que desgraça. É, a gente ia um LOLzinho. Eu não sei jogar LOL não. Só que aí tu cai pro internet, meu. Aí dá raiva, mano. Não consegue olhar aquela parada tentando te ajudar. Ah não, velho. Achei ganhar, mano. Vai, velho. É sério? Baixa logo. Baixa aí, só pra gente jogar. Bora, bora CS depois. Olha o cara aqui, velho. O LOL não se joga não. O LOL é muito bruto. Tá ready aí logo, toma fuga. Acertamos. What the fuck, velho? Se liga aí, Gustavo. Se liga aqui, Gustavo. Esgarro de se inscrever no seu canal, beleza. Ah, velho, teste trollou aqui, mano. A gente morreu por causa disso. Bota aí pra instalar LOL no teu. Ah, não. Bora, CS. LOL, eu não sei jogar ainda. Não, foda-se, velho. Só bota pra instalar. Pra quê? Pra gente jogar, velho. Vou jogar depois. Eu te ensino. Vou jogar CS. Depois a gente joga. Tá bom. Bota aí pra instalar, velho. Você zoei. Eu odeio LOL, velho. Tem nada não, só tu. É sério, eu odeio LOL. Nossa, relaxa. A minha dignidade não posso jogar logo assim. Foda-se, velho. Tá vago. Dá play, filha da puta. Ai, velho. Eu não consigo, mano. Tu é muito ruim, ou? Ah, o Gabriel, bicho, o Gustavo, ele é bom demais, velho. A mira tá com. Gabriel. Ah.
Ei, bora, agora vamos jogar certinho, dar as miras certas, para as balas, pode ir. Se a gente não morre, reza a base com você. Mano, olha essa porra, velho. Computador liso do caralho, mano. Se tu quiser, bota até no ultra essa porra e ainda fica liso. Não tem. O meu tá no super baixo, hiper baixo, tudo no baixo essa porra. Me fudendo que eu boto aqui, vai rodar tudo aí. Vem de 30 FPS, ganhar conseguir assistir. O meu ecrã, mano, não é louco. O meu ecrã é uma bosta, mano. Degregue Johnson, deixe. Vou matar dois. Eu sou matador de dois. Matador de onça. Bateu. Ninguém vai assistir na live. Ninguém vai assistir na live. Ninguém vai assistir na live. Tá com medo. Tá gostando. Não, mas nem de ensinar, né? Eu não gosto tanto de jogar LOL. Não é isso não. Na minha opinião, os piores jogos que tem. Porque tu não sabe jogar, né? Se tu soubesse jogar, tu ia ver, né? Que legal. Não, nem isso. Fudeu. Tá, olha o X aqui, velho. Vou pegar a 15, tá ligado? Filha da mãe. Sai, demônio. Só corre, tô indo pra aí. Sai, demônio. Eu quase matei o cara, velho. Só corre, eu tô indo pra aí. Calma. Vou entrar dentro do prédio, falou. Tá no prédio, filho? Dá um mais kit. Eu tô 8x comigo, velho. É só não morrer, que é GG o jogo. Eu quero um Magic Kit, eu vou me dar um Magic Kit, porra. Cadê tu, demônio? Ai. Nossa, salvou meu life, velho. Literalmente. Eu deixei um caminhada, tava no outro prédio de cima. Tá, me dá outro X aí. 2014. Mochila 2 aqui, ó, dentro do cima. Eu tenho. Foda-se. Oh, preciso de uma arma, velho. Eu tô no tiro de cima, tá? Aí, meu. Só queria esse modo aí desgranado. 22. Ah, seu buceta. Sai tu, velho. Seu buceta ré do caralho. Aí o Magic. Zigueregedum. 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 Zigueregedum.
Naquele outro prédio aqui, ó, do meio. Do meio? É. Já deve ter vazado. Aqui, ó, vou colocar dois aqui. Opa. Mano, eu não vi esse M4, velho. Senão eu já tinha comido o cu do cara, mano. Eu passei aqui muito voado, velho, que eu nem vi as coisas, tá ligado? Ah, o cara morreu. Ai, seu trouxa, eu vim tentar matar, morreu. Eita porra. Onde, onde? Sei lá. Entrei no pé. Ué. Ei, carro 98. Aí é Disney, velho, esse jogo. Você fala que eu não acho carro 98. O jogo é Disney. Tá embaixo de carro 98 aqui, ó. Eita porra. Ah, mano, eu entrei pra morrer, velho. Mata, mata, ele tá miado, tá miado. Pô, velho, não deixa ele morrer. Não, esse jeito está, o cara ali. Cara, lixa é minha roupa, doido. O cara tinha atrás de mim e na minha frente. Bota pro baixar LOL aí, pra ver a gente joga essa. Tá bom, vai. Baixa LOL. Agora eu vou falar, velho. Cara, não, velho. Eu vou entrar na conta aqui. E eu? É baixo, né? Oi? Ah, é, né? Não. Ah, tá. Vou colocar o CS.